Olá, sou Aida Rodrigues dos Santos, sou natural de Luanda, neste momento a residir em Sintra. Sou formada em Psicologia da Saúde e Psicologia Organizacional. Também tenho formação na área do jornalismo, propriamente rádio. Desde muito cedo comecei a fazer rádio e sempre foi a minha maior experiência é na área da rádio. Quanto à publicidade, tenho experiência na área da publicidade, gravação de spots publicitários, documentários, também fiz alguns e apresentei, offs. Participei de uma minissérie angolana, com a assinatura de Tomás Ferreira. Do canto, cantei. Há um álbum que foi editado para homenagear as vozes, as mulheres angolanas. Participei deste álbum onde cantei uma música, Vida, música de Africanita, Eunice José na altura. Na área do desporto, pratico desporto, sou tenista, adoro o ténis, sobretudo estar do outro lado do campo e aguardar a bola e dar-lhe aquela tacada, claro, ter a certeza de que vou pontuar. Sou muito otimista, sou amiga, sou acima de tudo muito extrovertida. Adoro a vida, tanto que adotei uma frase: não há nada melhor que um dia após o outro. Estou disponível para cá sempre.